Meu nome é Célia Nascimento e o Criando Conexão de hoje tem a ver com o desapego. Eu vou conectar você com a música Tendo a Lua, dos Paralamas do Sucesso. Essa música fala de uma pessoa que se desapegou. E esse desapego fez essa pessoa olhar para a vida de um jeito mais leve. Essa pessoa aprendeu que a gente não precisa voar para ver mais distante. Que a gente só precisa acreditar nas nossas asas. Na nossa vida, a gente também pode aprender a se desapegar das coisas. Isso dá uma liberdade tão grande. Quando a gente consegue fazer isso, a gente consegue perceber que a nossa vida não está presa em nada. Que a nossa vida pode mudar pelas escolhas que a gente faz todos os dias. Para você se inspirar e refletir um pouquinho mais nesse tema, eu vou compartilhar com você um trecho da música que fala assim: Eu hoje joguei tanta coisa fora e vi o meu passado passar por mim. Cartas e fotografias, gente que foi embora. A casa fica bem melhor assim. Faz sentido? Você tem alguma coisa para jogar fora da sua vida? Cuide-se e até a próxima!